Tá eu aqui de novo, o Edinho. Bem mais satisfeito agora que eu resolvi o problema. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Coloquei o amortecedor da modelo antigo 2014, 2015. Ele é cromado. Ó, não faz nenhum tipo de barulho, ó. Pode chacoalhar o que for. Acabou o problema da moto. Do barulho acabou. A barulheira que ela fazia atrás não faz mais nada. Aqui, ó, tá aqui os antigos, os originais, ó. Aqui em cima que fazia o barulho. Aí agora a gente tem que... Vou passar isso para concessionário, mostrar para eles e ver qual que é a solução que eles vão me dar. Se troca o amortecedor, o que acontece? Beleza, o importante é que resolvemos aí. Um abraço para todos aí, espero ter ajudado.